nossos cavaleiros e princesas saem de forma e vão até as nossas majestades, o nosso rei e a nossa rainha que estão ali ao nosso aguardo já, e os tragam em meio ao nosso grupo para que podamos continuar a festa. Com você da banda. Como nós estamos, faremos então mais uma volta aqui dentro do clube para que os nosso rei e nossa rainha possa fazer parte também do nosso destino. Atenção, sociedades, autorizado, marcha! À esquerda vou ver. Eu peço agora.